Fala galera, beleza, beleza? Eu sou o Cris, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. Galera, no vídeo de hoje vou mostrar uns pequenos acessórios aí que a gente comprou aí pro nosso dronezinho. Nosso drone mini, né? E é o seguinte, galera, eu não fiz ainda o primeiro voo, tá? Tô sem tempo ainda, mas logo mais vai sair o primeiro voo, tá, galera? Aí vim mostrar aqui alguns acessóriozinho que é baratinho, né? Que a gente adquiriu. Então, galera, vamos aqui começar, ó, pelo um cordãozinho. Esse cordãozinho aqui é muito bom, né? Deixa eu colocar aqui no pescoço. Aí vem essa pecinha aqui, ó. Essa pecinha vem aqui, galera. Aí ela, pra engatar aqui no controle, né? Ela fica assim, ó. Aí, galera, ela fica assim, ela entra aqui, ó. Ela fica aqui, ó. Ó. Ela fica aqui, galera. Isso aqui é muito bom, galera. Facilita, né? A gente coloca aqui o... Vamos colocar aqui o telefone. Celular. Ó, facilita, ó. Às vezes você tá, tipo, sozinho gravando aqui, ó. Você quer soltar aqui, você soltou, né? Vai ficar pendurado pelo pescoço, você soltou aqui, já era, entendeu? Facilita bastante quando você estiver gravando, né? Sozinho, às vezes a gente precisa imagem de uma câmera, né? Pra poder tá te gravando alguma coisa, se acertar alguma coisa aqui, ó. Você consegue, né? Deixar isso aqui no pendurado no pescoço. Isso é o primeiro acessório, né? Que a gente comprou. Os preços eu vou deixar na descrição aí, tá, galera? Os links, tá? A gente comprou o preço lá. Veio rapidinho. Agora os valores de cabeça eu não sei, tá, galera? Então, galera, também adquiri essa pecinha aqui também. Foi baratinho, tá? Essa pecinha aqui, ó. Essa pecinha aqui, ela vai encaixada aqui na frente, ó. Aqui é a proteção normal, né? Pra quando a gente guardar o drone, né? A gente colocar essa capinha. A gente vai tirar essa capinha e vai pôr essa daqui. Eu vou explicar o porquê que serve ela. Encaixou aqui. Fez estralinha aqui, ó. Já foi, ó. Olha como que ela fica, ó. Pra que eu comprei isso aqui, galera? Olha como que ela fica aí, galera. Pra que eu comprei, ó? Isso aqui é pra proteger o gimbal, tá? Às vezes você bater alguma coisa aqui, ó. Ela vai proteger, ó. Tá? Comprei mais pra isso aqui, pra proteger o gimbal, né? Que o gimbal é uma das peças muito caras, né? Do drone. E essa peça que foi muito baratinha, né? Aí eu acabei comprando ele pra colocar assim, ó. Voar com ele assim, ó. Ele não atrapalha aqui a parte da câmera, né? Que a câmera ela vai pra baixo, vai pra cima, né? E isso aqui não atrapalha em nada, tá, galera? Não vai atrapalhar em nada. A parte de filmagem não dá sombra aqui, ó. Tá? Pode ficar tranquilo que não vai dar sombra, não vai dar nada. E eu comprei mais pra proteger a câmera. É uma pecinha baratinha. Eu achei que ela é, assim, né, ao meu ver, né, necessário pra comprar. E comprei ela. Aqui, galera, também comprei essas lentezinhas. Essas lentes chama filtro ND, né? Filtro ND. Comprei dessa marca aqui, ó. Vou deixar também na descrição o link certinho lá. Essa aqui é uma das mais baratas que eu comprei, viu, galera? Tem aí de bem mais cara, o dobro do preço dessa daqui. Não sei a diferença, a qualidade, essas coisas. Mas eu preferi comprar essa aqui, que essa aqui tava bem mais baratinha, né? E esses filtros ND, como a gente vai fazer muito voo em praia, né? Pra que tem um sol muito forte, né? Aí a gente vai pôr esses filtros ND aqui pra ver se ela dá uma imagem mais bonita, mais limpa, né? Pra ela não ficar estourada, aquelas imagens estouradas, né? E aqui, olha o tamanho dela, galera. Olha o tamanho dela. Muito pequenininha. Ela tem o número 4. Ela tem o número 4, 8, 16 e 32. Ou seja, da lente mais fraquinha, né? Mas vamos dizer que você tá com óculos de sol bem clarinho, tá? E aí você usa o número 4. Se tiver com um óculos de sol bem mais escuro, né, que vai fechar bastante a luz, é o número 32, ele é mais escurão. Aí o que que significa isso aqui, galera? No sol de meio dia, quando tá aquele sol bem forte mesmo, né, a gente usa o 32, né,
Aí quando tiver de manhãzinha ou a tardezinha, pode usar o número 4 ou 8, né? Que já é uma tonalidade mais fraca, né? Mais clarinha, para poder fazer essas filmagens aí. Agora vamos colocar aqui, galera, para vocês verem como que fica aqui. Ó, muito simples aqui, ó. Só colocou ela por cima aqui, ó. Ó, colocou ela por cima aqui, galera. Não sei se deu pra ver aí. Ó, já ficou, ó. Entendeu? Fica bem. Aí, ó, como que fica, galera. Viu? Fica bem. Essa pecinha é bem levinha, né? E aqui você só tirar, ó. Você segura. Ó, tô segurando o gimbal com o dedo aqui, ó. Aí você vem puxar ela pra fora aqui. Pronto. Muito fácil de tirar, de colocar. E esse dispositivo é bem levinho, e esse aqui também é meio levinho, né, galera? Porque quanto mais peso você põe no drone, ele vai voar, né? Porém, a autonomia da bateria vai acabar mais rápido, né? Quanto mais peso, carga que você põe nele, ele vai forçar mais. Então quer dizer que a bateria vai acabar mais rápido. É, só esses dois acessórios mesmo que eu quis para pôr nele, tem trem de pouso, tem aquele protetor de hélice, essas coisas eu não vou comprar, não vou pôr para não fazer mais peso, né? Porque quanto mais peso, mais vai forçar a bateria. Então, galera, eu não tinha voado ainda, que eu tava esperando a homologação dele ficar pronta, tudo certinho, né? Tava esperando uma pessoa de confiança para poder fazer, né? Que vocês passam, a gente passa os dados tudo certinho para a pessoa fazer, né? Quem quiser pode fazer por conta própria, né? Mas é muito item lá ter que pôr, lá dá um certo trabalhinho lá. É a gente mais fácil a gente pagar com uma pessoa que já entende, né? Uma pessoa de confiança que já entende e já faço para você. Aqui, ó. Tô tampando aqui só os números, tá, galera? É uma etiquetinha que a gente que é o próprio rapaz da que fez a homologação, ele manda os números, né? Da Anatel, né? Então, aí é o próprio número que ele, quando ele já faz o cadastro, já sai esse número aqui, da Anatel e da ANAC. Aí a gente imprime, né? Pra pôr na aeronave. A gente põe dos lados, né? De um lado e do outro, tá? Atrás eu coloquei. Atrás aqui eu quis colocar. Depois eu vou fazer o mais bonitinho, né? Mas eu coloquei meu número do WhatsApp, né? Deus me livre e guarde. Perde do drone, né? Tem um número aqui, vai que acha uma pessoa de boa fé, né? E acha o drone e liga pra gente e devolve, né? Então, galera, eu quero agradecer aí o Gé, um amigo meu, Gé, que ele tem um canal também no YouTube aí, tá, galera? Eu vou deixar aí no link da descrição o canal dele, tá? É, ele já faz mais voo de drone já há muito mais tempo, né? Chama Drone Sampa. Vou deixar o link na descrição. Ele que me indicou o rapaz da Imperador Drone. Aí também vou deixar também o link na descrição. Esse rapaz aí do Imperador Drone, ele que fez a homologação do meu drone. Aí se vocês quiserem, entra lá em contato com ele. É pessoa de confiança, tá? Ele não cobra caro. Se eu não me engano, acho que ele cobrou R$ 100 para fazer tudo. Aí eles te mandam o link, né? Com a senha, tudo certinho para você. E você só chegar e imprimir as etiquetas, né? E você imprimir o certificado, ou você deixar salvo em PDF, vem tudo em PDF, você deixar salvo no seu computador, né? No seu celular, né? E como eu tava falando no começo, tem gente que fala que drone não precisa de homologação, não precisa nada disso, de documentação, é só voar porque ele tá dentro das normas, né? Que ele tem 249 gramas, tal. Aí tem uns que já fala que precisa. Na dúvida, galera, já faz, tá? Já faz, porque eu já ouvi história de pessoas que foram voar de drone e polícia olhou, não tinha documentação, levou embora. Agora, se é verdade, eu não sei, mas para prevenir, né, galera? Já faz a documentação tudo certinho, já anda com esse certificado, vai sair tudo no seu nome para não ter problema. Como o meu agora já saiu tudo certinho, já vou começar a fazer o primeiro voo, vou deixar aí no canal o primeiro voo, tá? Depois vou dar dicas, tudo certinho de tudo. Quanto é jeito de drone aí? Se vocês gostaram desse assunto aí, já deixa no comentário aí, tá, galera? E por enquanto é isso aí, galera. Vamos comprar só esses aqui mesmo. Depois eu vou fazer eu mesmo vou fabricar, vou fazer um vídeo até disso aí, aqueles tapetes lá, né? Pra pousar o drone. Aquele tapete, acho que o pessoal vende de 80, vai até R$ 300 um tapete daquele lá. É, eu vou comprar aqueles. Então, galera, vou comprar aqueles EVA, né? Vou comprar uns dois daquele lá.
E vou montar, vou fazer um vídeo específico disso aí, né? A gente vai gastar aí vai uns 10, 15 reais mais ou menos. E vamos fazer, né, esse tapetinho aí. Esse tapetinho é bom pra quando você vai voar em lugar assim que tem muita sujeira, né? Ou você quiser voar de uma praia, tipo de uma areia, né? Pra quem não consegue voar ele na mão, né? Que na mão também dá, né? Mas se você quiser voar ele do chão mesmo, a gente coloca o tapetinho pra não subir areia, né? Pra não entrar aqui dentro, olha quantos furinhos tem. Pra proteger, né? De terra, de areia, de grama. Pra não entrar aqui dentro e danificar, né? Olha os buraquinhos que tem. A gente vai fazer esse tapetinho aí, não sei como que é o nome, que depois eu vou descobrir. Aí um vídeo aí específico eu vou fazer. Aí eu vou ensinar vocês a fazer um danadinho desse aí, pra economizar bem, né? Deve custar aí no mínimo aí 80 reais um desse, né? E chega a custar até 300 reais um desse aí. Então nós vamos gastar bem pouquinho e vamos fazer um. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, acione o sininho de notificação e até o próximo vídeo. Fui! Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.